All right, make sure you guys keep your head back and hold on, okay? Okay. Ay, pues de... Me vale, qué chido. Oh. Yo nem tô louco pra fazer um negócio desse. Ai, caralho, vai. Ai, dá pra se assistir. Aí vai até agora. Meu amigo! Uau, dá pra ver essa toda! Que tiro, pai! Achei legal! Rapidinho. É, nem deu desespero. Eu achei que ia me dar um desespero, porque eu tenho pavor de altura. Eu achei muito tranquilo. Gente, foi isso? Achei legal, gostei. Eu acho que deve ter mais alto. Será? Não é possível. Alright, can you guys stretch your legs out? There you go, just like that. You guys are good. Thank you.